Salve, salve galera, tudo na paz com vocês? Aqui é o Gui Schuder. Bora iniciar, galera, esse game retrô que é o Alex Kidd In Miracle World. Esse jogo, galera, é muito maneiro. Peguei um anel. Toma, dragão. Toma também. Toma. Vem morrer. Isso. Tchau, fantasma da morte. Ai, fiquei com treme-treme por ter quebrado o bloco que tinha uma cabeça da caveira. Cabeça de caveira, tanto faz. Esse outro bloco aqui no chão, galera, de cor rosa, também tem essa cabeça de caveira. Ao passar por cima dele uma vez, aparece um fantasma da morte que vem atrás da gente. E ao passar duas vezes, tipo, uma vez de um lado e outra vez pro outro lado, e aí aparecem dois fantasmas da morte que viram atrás de nós. Tem coisas que eu consigo lembrar e outras não. Vem morrer, bem. Isso. Tô jogando, galera, pelo controle do Xbox, pela alavanca analógica, que é muito sensível para esse jogo. Às vezes eu quero ir por um lugar, pulo, né, e acabo passando direto. Só um pouquinho, isso. E aí, peixinho? Não vai não. Ele fica colocando pra baixo pra ele não subir, que ele sobe sozinho. Toma. Aí fiquei com treme-treme de novo. Não, quebra isso, isso. Mais um treme-treme. Toma, sapão. E aí, peixão? Mó peixão, hein? Pega a grana, isso. Suba aí! Isso! Que dificuldade aí foi essa? Aí, uma vida! Peguei! Que beleza! Passei de estágio. E agora, aqui na loja, com a grana que eu peguei, tô com 570 em conto. Em grana. Comprar motinha. 200 de conto. Esse anel que eu não sei pra que serve, galera, não lembro. E também essa outra bagaça que eu também não lembro pra que serve. Ainda fica com 170 conto, galera. Bora pilotar essa moto, essa motocicleta, pra poder acelerar, ir rapidão e ir devagar. Ai, não peguei a grana. Também não peguei. De novo não. Tô jogando mal. Quem manda ficar décadas sem jogar esse game? Vou rápido não? Agora fui. Ai! Eu perdi a moto agora não. Agora sim. Posso perdê-la, já que é o final aqui do cenário, desse estágio. Ah, galera, agora é brincadeira de papel, tesoura e pedra. Olha lá. Ele vai me desafiar nessa brincadeira. Vou deixar logo pedra, que já está na tela. Se ele colocar tesoura eu ganho, se ele colocar papel eu perco. Mas eu ganhei. 1 a 0 pra mim. E agora eu vou colocar qual? Papel ou tesoura? Deixa na tesoura. Se ele colocar papel, eu ganho. Se ele colocar pedra, eu perco. Opa, ganhei de novo, 2 a 0. Que beleza. Eu não lembrava não. Passei para o terceiro estágio. Mais uma vida. Que beleza. Aí um povo. Daqui em diante, galera, eu já não lembro não. Só os 2 primeiros estágios que eu lembrava. Aí os cavalos marinhos, vem pra cá não. Ficam dançando aí, ficam. Esse garoto tem mais respiração, galera. Não perde vitalidade de ficar esse tempo todo debaixo d'água não. Que bom. A respiração dele é infinita. Aí outro povo. Tem que ficar colocando pra baixo, galera. Pra baixo, ó. Poder ele descer, porque ele fica direto. Ele sobe automaticamente. Isso é chatão. Vai, vai. Isso. Eu gosto de destruir esses blocos, mesmo não precisando destruí-los. É que nem no Bomberman, que me amarra, outro jogo que eu também me amarro jogar. Aí eu fico destruindo todos os blocos. Vai, peixão. Vem, peixinho. Vem morrer, isso. Pô, passei. Passei para mais um estágio. Ah, esse aqui. Esse aqui eu lembro. Que eu já joguei, mas não lembro o que tem que fazer. Não. Quero bater ali nele. Isso aqui não é Mario não, para poder bater na capa por baixo dos blocos não. Ai, sumiu na hora que eu consegui chegar lá em cima. Que bagaça. Ai, mais um treme-treme. Mais uma tremida. Isso. Mais uma tremida. Ai, não peguei, vai sumir. Ah, não consegui não. Deixa pra lá. Ainda bem que a grana era pequena. Mais 2 tremidas. Uma. Ah, vou tremer não. Eu preciso subir nesse bloco aqui, poder ir lá pra cima. Acessibilidade, galera, ó, faz eu passar direto. Que bosta. Treme, treme. Ah, que bosta, não tem como destruir aquele outro lá em cima. Consegui. Vim por aqui por cima, poder ir lá pro outro lado. Já que o controle aqui, a acessibilidade da alavanca é muito grande. Aí talvez eu não conseguir pular naquele bloco, naquela bola ali embaixo. Eu prefiro vir pra cá pra cima. Preferi fazer isso. Não. Isso. Não é pra destruir o bloco com uma estrela não. Ai, não vou conseguir pegar não. Consegui. Ai, bati com a cabeça ali. Ah, que bagaça. Consegui destruir. Ah, não. Era pra ter voltado. Foi muito pro lado. Por causa da acessibilidade. Não, isso. Caramba, tá indo muito longe. Consegui. Suba aí, meu filho. Suba. Ah, precisa subir não. Isso, destrói. Melhor, pronto. Ai, tem um escorpião lá embaixo. Agora que eu vi. Vem, antes que você me mata. Vem outro. Toma. Deixa outro bloco pra lá. Tem que ficar de olho aqui embaixo. que vence escorpiões. Vem cá, vem. Vem morrer. Apareceu de novo o dragão. Vem morrer também. Não é Mario não, cara. Pra não ficar batendo aqui embaixo no bloco, nos blocos não. Tá pensando que é Super Mario Bros? Tem que ficar batendo com a cabeça embaixo dos blocos. Opa, cheguei. Ai, tem que pegar aqui essa casinha aqui, esse bagulho. Casinha não, parece uma casinha, mas é o bagulho que ele come. Ou esse protótipo de helicóptero aqui, parece um pequeno helicóptero. Vou pegar essa bagaça. Ah, tem que pegar antes, pensei que tivesse que escolher um ou outro. Não lembrava não. Avancei de estágio. Ah, agora eu vou por cima. Ai, que bagaça. Tem que ficar apertando o botão pra ele ficar pedalando e subir. Olha lá. Que bosta. Ai, como que eu vou pegar essa grana? Se eu apertar muito o botão aqui? Não, vou pegar tudo não. Senão, se eu bater com o helicóptero, com a hélice. Ai, tem como atirar aqui, beleza? Se eu bater com a hélice e um desses bagulhos, aí eu vou cair na água, já que tem as piranhas lá embaixo. Torcer pra não cair na água. Vai, pedala. Pedala, Robin. Olha lá, piranha. Acabou de subir. Não, pro lado errado. Ai, encostei na piranha. Caí na água. Não queria ter caído não, mas tudo bem. Robin não pedalou dessa vez. Vem, peixinho. Ah, era pra ter entrado ali. Deixa eu entrar. Aí fica mais fácil poder matá-lo, que eu vou ficar retinho a ele, ó. Pronto. Ai, quase que eu encostei nele. E aí, peixando. Toma. Pronto, passei mais um estágio. É, galera, tô avançando. Opa, loja. Será que eu vou comprar de novo a moto? A motocicleta? Motocicleta. Ah, tem um helicóptero. Tô com 840 conto. Baixei de grana. Comprei. Comprar uma vida. 500 conto. Ah, tem como comprar essa aqui. 100 conto. Tá com 140. Fiquei só com 40 conto só. Que miséria. Não sei pra que servia aquele último item, não. Aquele último item do meio. Mas eu comprei. Ah, pelo menos agora não tem água pra poder cair. Pedala, Robin. Vai dar treme-treme? Não. Faz sentido, né? Já que eu... não encostei no bagulho. Pedala, pedala! Isso! Ia cair lá. Aquele bagulho ali, aquela água. Ele certamente morre. O bicho até caiu lá. Isso não é hora de descansar não, ô Robin. Descansa não, Robin. Fica em cima do bloco não. Se matasse os inimigos que ganhasse pontos, eu mataria eles. Mataria até o escorpião, que tinha passado um por mim ali embaixo. Errei, vai, pega logo. Isso. Antes que desapareça isso. Os sacos de grana, esses que ficam parados aqui no alto, não somem. Opa! Que bicho é esse que fica pulando? Parecia ser. É um peixe, sei lá, fora d'água. Ou até mesmo um pássaro, sei lá. Não consegui identificá-lo. Ai, quase encostei ali. Olha lá. Parece ser um peixe fora d'água, sei lá. Ou é um pássaro? Ah, tem pequenas asas. Ai, quase encostei com a hélice do helicóptero no bloco. E aí ia destruir o bloco. Ia destruir o helicóptero. Aí teria que ir a pé. Vai me dar uma vida. Isso. Peguei mais uma vida, que beleza. Ainda não morri nenhuma vez, galera. Mas em breve irei morrer. Não sei, nem sei como, galera, que eu estou durando até agora sem morrer no jogo. Vai, destrói essa bagaça. Ai, quase que postei aqui no bloco e depois no fogo. Vai, destrói. É difícil, galera, ficar apertando um botão, depois tem que parar para poder apertar outro. Já que eu uso o mesmo botão, poder apertar ambos os botões. O mesmo botão, galera, uso o mesmo dedo, melhor dizendo, para apertar os dois botões. Ai, quase. Se não tivesse destruído o bloco, teria destruído o helicóptero. Teria encostado com o helicóptero, a hélice dele, no bloco e teria destruído ele. Vai, vai. Sumiu o dinheiro. Demorei. Isso não é hora de descansar, não. Descansar, não, Robin. Ah, precisa destruir essas bagaças, não? Ah, agora tem que destruir o helicóptero. Isso. Vou poder passar por aqui. Ai, que isso? Quase encostei nele. Não sei se tem que matá-lo. Ah, eu acho que sim. Ah, bateu no rabo dele. Na cauda. Ai, morri, galera. Primeira vida. Não sabia se tinha que matá-lo, não. Só sei que tava batendo na traseira dele e tava vindo pra trás. Acho que a cabeça dele que... Ah, de novo? Qual foi? Já morri duas vezes. Ah, qual foi? Tem que matar esse bicho mesmo? Deixa eu entrar aqui. Ah, tem que matá-lo. Dá no pé. Morri duas vezes seguidas. Que bagaço. Não, encosta em mim, não. Encosta, não. Encosta, não. Quero morrer de novo, não. Chega de morrer. Pelo menos por enquanto. Ele tá vindo muito rápido. Toma. Bater só na traseira dele. Nas costas dele. Ah, morri. Que bagaça. Ah, galera. Acho que eu vou morrer todas as vidas aqui nele. Ah, ele voltou desde o início. Lentão. Que bagaça. 3. 4 porradas. 5. Vem cá. Não deu pra dar a 6ª porrada. Ah, qual foi? Deu um pulo pequeno. 4 vezes, galera, que eu morri. Vou morrer todas as vidas aqui, galera. Uma vez. Duas. Morri, galera. É, game over. Não. Tem mais uma vida. Mais um respiro. Vai ser a última vida. Era a última vida. Agora sim, eu acho que deu game over. Acho que vai dar, né? Não! Tem quantas vidas? Ah, galera, já morri várias vezes, galera. E passei vergonha. Eu tenho morrido várias vezes aqui, galera. Mas não tem problema, não. O mais importante é mostrar a vocês esse game. Quem jogou na época vai se relembrar dele. Quem não jogou, tá podendo conhecê-lo. Toma. Ah, deu pulo curto de novo. Game over agora? É, galera, agora foi game over. Vou encerrar, galera. E voltarei em breve com mais outros games no canal. Tamo junto, galera. E até lá.